nicht, warum wir sie erst auf den richtigen Weg bringen mussten. Das Lizenzgeschäft. Hier gibt es ein paar Fragen von den Namen. Insofern riecht es hier nicht nach Geld, sondern nach dem Scheitern über Strategie. Deshalb passe ich. Was I heard? No, I had to pretend for. I said, "Oh, it's que azul, não tem aqui, arranhando só, já." É, arranhando. A mãe veio, ó. É, falou, chorou, né? Chorou bem na rua. Anda aqui com o robô, tem um tempo. Oi! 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 Oh, meu Deus do céu! Toma! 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 Que foi? Você viu o desespero dela? Ela tá pensando que não tem filho fora. E tinha! Não sabe contar, não? Não, agora. Quando? Eu ri! Os caras só estão de boca, normalmente voltam pra Bíblia. Stepping in there. Yeah.
Yeah.